Muito bem. Nós podemos ler juntos ali? Está bem pequenininho, mas os irmãos que estiverem aqui à frente, vamos ler juntos o texto que está ali? Depois disto, ouvi a voz do Senhor que dizia: a quem enviarei? Quem há de vós? Disse eu: eis-me aqui, envia-me. Isaías 6, 8. Esse é o nosso desafio. Talvez o desafio de alguns aqui, ou o desafio de alguns aqui em compartilhar com outros irmãos da comunidade que talvez foram chamados para isso, para que nós possamos levar também quase que a uma outra cultura, que é as escolas, as nossas escolas. Como é que nós podemos, então, compartilhar o Evangelho no ambiente escolar? Então, eu gostaria de deixar com os irmãos aqui quatro itens para responder essa pergunta, sendo que o quarto é um projeto, né, que eu quero compartilhar com os irmãos. Em primeiro lugar, então, nós precisamos enxergar a escola como um campo missionário. Meus irmãos, por conta principalmente de tudo que nós temos visto hoje, especificamente na política e de toda a polarização que a gente vive e sabemos de toda a doutrinação que existe, nós temos há algum tempo em especial visto a escola como uma instituição inimiga. Mas isso não é verdade. Ainda que por ignorância, assim como qualquer outra instituição que não conheça a palavra, ainda que por ignorância seja ensinado, seja semeado alguns princípios, algumas coisas que não são bíblicas, nós não podemos enxergar a escola como um lugar, um lugar inimigo nosso. Porque isso nos afasta da escola, isso nos tira da escola, isso nos impede de levar o Evangelho para a escola. Deixa eu te fazer uma pergunta aqui para os irmãos. Quem aqui tem um parente, um amigo, um familiar que não é cristão? Levanta a mão para mim. Acho que todos nós, né? Não é possível. Muito bem. Agora pense aí nas pessoas que você conhece que não são cristãs. Quantas delas estão dentro das escolas? Talvez sobrinho seu, neto seu. Quantos estão nas escolas trabalhando? Porque quando a gente fala de levar o evangelho para a escola, nós não estamos falando de levar o evangelho para alunos somente, mas para alunos, professores, funcionários, pais de alunos que também fazem parte da comunidade escolar. Quantos nós conhecemos, familiares nossos, amigos nossos, parentes nossos, que estão dentro das escolas, aprendendo, estudando, ensinando, dando aula, trabalhando? E como é que nós enxergamos essas pessoas? Como é que nós enxergamos esses nossos amigos não cristãos? Nós enxergamos eles como inimigos a serem vencidos? Ou como almas perdidas a serem alcançadas? Então, como você enxerga essas pessoas? A escola nada mais é do que um conjunto de um monte de gente assim. Um monte de amigo que pode não ser seu, mas é amigo de outro cristão. De família que pode não ser sua, mas que é de outro cristão. De pessoas que estão perdidas e que precisam ser alcançadas. Olha só o texto que eu coloquei aqui para os irmãos. Não dizeis vós que ainda há 4 meses até a ceifa? Jesus nos dizendo: eu porém vos digo, erguei os olhos e vede os campos, pois já branquearam para a ceifa. Nós precisamos levantar os nossos olhos, nós precisamos realinhar o nosso olhar, voltar os nossos olhos para a escola, deixar de ver a escola como um lugar inimigo que precisa ser destruído e vencido, mas um lugar de pessoas que estão perdidas e precisam ser alcançadas. Nós precisamos olhar para a escola com um olhar de misericórdia, de amor e de graça. Em segundo lugar, nós precisamos nos tornarmos parceiros da escola. Você precisa se tornar parceiro, a sua igreja precisa se tornar parceira de uma escola. Meus irmãos, diferente do que nós pensamos, especialmente se você nunca fez nenhum trabalho missionário dentro de uma escola, é possível que você pense ainda assim. As escolas não estão com as portas fechadas para o Evangelho.
É isso mesmo, não estão. Ah, mas eu ouvi. Não estão. As portas das escolas estão. Poderia dizer ainda estão. Pode ser que sim. Mas o fato é, estão abertas ao Evangelho. Mas não estão abertas, obviamente, só ao Evangelho. Estão abertas a tudo e a todos. Por quê? Qual é a realidade das escolas hoje? Nós temos professores cansados, desanimados. Nós temos alunos que estão desgastados emocionalmente. Nós temos quantos meninos nas escolas se automutilando, tentativas de suicídio, meninos novos enfiados em vícios de bebida, drogas, o próprio celular, gravidez precoce. Nós temos pais desses meninos ausentes da escola, omissos, entregando para a escola a responsabilidade de educá-los, sem saber o que fazer com seus filhos. E nós temos diretores, supervisores, a equipe diretiva da escola, como? Desesperada. É claro que isso se trata principalmente quando nós falamos de escolas públicas. Mas não é exclusivamente escolas públicas. Nós temos escolas particulares que estão passando pelas mesmas experiências. Às vezes, escolas até confessionais. O fato é que, ainda que não haja tantos problemas, espiritualmente falando, todos estão perdidos. Todos estão perdidos. O rei respondendo lhes dirá: em verdade vos afirmo que sempre que o fizeste a um destes meus pequeninos irmãos, a mim o fizestes. Meus irmãos, há algo que nos impede de entrar na escola e de entrar em muitas outras instituições que poderíamos estar entrando, que estão com as portas abertas, mas que na nossa cabeça a porta está fechada. Por quê? Porque nós estamos buscando lugar para colocarmos um púlpito como esse, podemos pegar um microfone e falarmos daquilo que cremos. E talvez esteja fechado para isso. Mas há muitas escolas, há muitas instituições como a escola que estão desesperadas para que pessoas entram lá e sirvam elas de alguma maneira. E nós deixamos de ir em muito lugar porque nós não queremos colocar um avental para servir, nós queremos um microfone para pregar. Mas a partir do momento que a gente se torna um parceiro da escola, a gente entende quais são as necessidades. E entenda, não há necessidade de uma escola, de qualquer outra instituição, de qualquer outra pessoa, que o Evangelho não seja suficientemente capaz de solucionar. Nós temos as respostas, e as respostas começam com o servir. Com servir meninos que estão enfiados nas drogas, com servir professores que estão desanimados, com servir diretores, supervisores que estão perdidos. Com o nosso tempo, com o nosso recurso, com a nossa misericórdia, nós vestimos o avental, nos tornamos parceiro da escola e dizemos: viemos aqui para servir vocês. O que é que vocês precisam? Como é que nós podemos ajudar vocês? E é certo que na maioria dos lugares que você for, depois de que você servir um pouco, vão botar um microfone na sua mão. Porque não é fácil de encontrar pessoas que abrem mão do seu tempo, dos seus recursos, para dedicar a alguém. Vão querer te ouvir. Vão querer saber qual é o motivo da sua fé. Qual é a razão da sua fé. Mas começa com servir, comece a se tornar parceiro da escola. Em terceiro lugar, nós precisamos montar uma equipe de trabalho. Nós não entramos para servir de qualquer jeito, porque tudo que fazemos, fazemos com excelência. E quando nós nos dispomos a servir uma escola, nós precisamos montar uma equipe de trabalho com pessoas que de fato estejam dispostas a servir. E aí, nós precisamos voltar a nossa atenção agora aos adolescentes. Porque seria um absurdo nós falarmos sobre servir as escolas sem considerarmos os missionários que estão lá todos os dias, que são os adolescentes.
Seria inadmissível nós pensarmos em um projeto missionário para a escola e lembrarmos do pastor, lembrarmos do líder, lembrarmos daquele irmão, daquela irmã, e não lembrarmos daqueles que são crentes, que estão em desenvolvimento, que têm muito ainda que aperfeiçoar, que aprender, assim como eu e você, mas que estão dentro das escolas, que são amigos dos meninos, conhecidos dos professores, que estão lá dentro. Porém, este mesmo medo que talvez assola o nosso coração com relação às escolas, que nos fazem olhar para elas como inimigos, esse mesmo medo que nós precisamos perder, nós precisamos também tirar dos nossos adolescentes, porque nós mesmos temos colocado esse medo neles. E eu não estou dizendo sobre o cuidado, sobre vigiar, porque nós precisamos vigiar, não só na escola, mas em todo lugar que nós passamos. Mas muitos adolescentes estão passando a adolescência inteira sendo instruídos a irem para a escola simplesmente para não caírem em tentação. Essa é a instrução, porque é o medo que há no nosso coração e é isso que nós estamos transmitindo a eles. Olha, você está pisando no terreno do inimigo e você vai ser tentado o tempo todo. Vão falar coisas para você que não são bíblicas e você precisa resistir, você precisa resistir. E o tempo todo isso está sendo repetido para eles e eles passam a adolescência inteira como? Na defensiva. Eu não posso cair em tentação, eu não posso me sujeitar a isso, eu não posso ser levado por essas correntes, eu não posso, eu não posso, eu não posso, eu não posso. O que é que você pode fazer? O que é que nós estamos ensinando os nossos adolescentes a fazerem? Eles vão passar a adolescência inteira sem fazerem nada? Ô, irmãos, nós conhecemos tantas pessoas nas nossas igrejas, que eu acredito que não é o seu caso, que você está aqui hoje, numa conferência, buscando aprender. Mas quantas pessoas nós conhecemos nas nossas igrejas, que domingo após domingo, sentam na igreja, levantam da igreja, não servem, não são engajados com a obra do Senhor. Nós não podemos formar adolescentes para serem essas mesmas pessoas amanhã. Nós precisamos ensiná-los a serem missionários. Você tem que resistir à tentação? Sim. Que dia? Todos os dias, a todo tempo. Mas mais do que isso, você precisa servir aonde você está, porque você carrega a luz de Cristo em você. Você precisa levar essa luz para a escola. Irmãos, o apóstolo Paulo nos diz, Romanos 6, verso 11, não está projetado ali, mas ele nos diz assim, olha, assim também vós, considerai-vos. Precisamos considerar isso. A nossa fé passa por considerar quem somos. Considerai-vos mortos para o pecado. Ou seja, eu preciso de fato, diariamente, me considerar morto para o pecado. Então, todas as vezes que sou tentado, eu preciso me lembrar que esta velha vida morreu. Que isso não faz parte mais da minha vida. Mas, vivos para Deus em Cristo Jesus. Eu me considero morto, eu resisto às tentações, mas hoje, o maior tempo, o meu maior esforço, não pode ser continuar resistindo ao pecado, mas em servir a Cristo. Irmãos, a gente trabalha com adolescentes lá, e quantos adolescentes estão, já chegam, ainda novos na adolescência, chegam com vícios. Vícios da pornografia, vícios de celular, bebida e tantos outros problemas. E aqui está a maior instrução para esses meninos vencerem o vício. Pare de gastar todo o seu tempo em resistir ao pecado. Gaste seu tempo em servir a Jesus. Não fique preocupado só como que você vai fazer para não cair em tentação, como você vai fazer para fugir daquele convite. Gaste o seu tempo para saber como é que você vai amar a Deus, como é que você vai aprender das Escrituras, como é que você vai servir a Jesus nos seus colegas. Você vai gastar mais tempo nisso, porque você precisa se considerar morto para o pecado, mas vivo para Deus. Não é apenas morto para o pecado, mas vivo para servir a Cristo. Na adolescência, meus irmãos, a melhor defesa é o ataque. É nós capacitarmos os nossos adolescentes para que eles possam ser enviados como missionário. O texto que está aí projetado. Nós não podemos ser aqueles que vão, de alguma forma,
levar os nossos meninos a enterrar os talentos que Deus deu a eles. Pelo contrário, nós temos que ser aqueles que vamos lembrá-los diariamente. O Senhor colocou 12 talentos sobre a sua vida, para que você os sirva. Aonde? Em todo lugar, inclusive na sua escola. Por fim, apresente um projeto que atenda às necessidades da sua escola. Você enxerga a escola como um lugar onde pessoas que estão perdidas. Você se torna um parceiro daquela escola, você monta uma equipe para poder servir aquela escola. E agora você não chega sem nada nas mãos. Você chega com algo para apresentar. Olha, esses são os problemas. Aqui está a solução. Nós temos lá na nossa cidade, há 10 anos, nós temos realizado um projeto que começamos, mas depois nós adaptamos a nossa realidade, mas que nós começamos a partir de um projeto que já existe, e que eu fiquei sabendo que inclusive já existe aqui em Campina Grande, chamado Escola da Vida, um projeto da MPC. Quem é que conhece esse projeto? Olha, 3 conhece, 4 conhece. Um projeto da MPC, da Mocidade para Cristo, chamado Escola da Vida. Nós trouxemos esse projeto para a nossa cidade, realizamos ele durante alguns anos, depois modificamos, criamos um projeto chamado Semana Team, mas um projeto que tem como intuito exatamente esse: levar o Evangelho para alunos, pais e professores. Muito bem, quero falar com você um pouquinho a respeito desse projeto. E eu quero ser o mais rápido possível, porque eu poderia ter 5 horas para falar desse projeto e eu tenho certeza que vai surgir dúvidas. Então eu quero ser o mais rápido para que você já venha logo com a dúvida. Tá bom? Então, como funciona esse projeto? Em primeiro lugar, nós temos um encontro com professores. Nós marcamos um... Obviamente que uma vez que esse projeto já foi apresentado da escola, já foi aprovado pela direção da escola, né? Muito bem, agora o projeto começa. Como que o projeto começa? Com um encontro com os professores. A gente faz um lanche ou faz um jantar, depende de quanto você vai ter, o lanche é mais barato que o jantar. Ou você não faz nada, porque você pode fazer esse projeto gastando 1.000, 2.000, 3.000, 5.000, pode fazer não gastando nada, né? A gente se adapta à nossa realidade. A gente costuma marcar um lanche ou um jantar com os professores. Eles já estão cientes que a escola adotou um projeto vai acontecer na escola. Então, nós marcamos esse encontro para compartilhar com os professores como é esse projeto. E, obviamente, que nesse encontro que nós temos com eles, nós compartilhamos como o projeto vai acontecer, até porque eles precisam realmente saber como é o projeto, porque eles fazem parte do projeto. Por quê? Deixa eu dizer para você, tem alguém que é professor aqui? Olha aí, vários professores. Eu não sou professor, mas eu imagino a tristeza de um professor quando entra alguém para dar uma palestra na escola e no final da palestra o pessoal aplaude e fala, demais! E eu, no lugar do professor, falar assim, demais? Esse cara veio aqui, ficou meia hora aqui, saiu aplaudido, eu estou aqui de segunda a sexta aguentando essa turma 4-5 horas por dia, e eles que são demais. Então a gente já entra e logo de cara a gente já chega para falar para os professores, olha, demais aqui são vocês, os heróis aqui são vocês, a gente veio somar um pouquinho e a gente veio trazer um projeto para dentro da escola, mas nós contamos com vocês. Então a gente apresenta e traz os professores para junto de nós, queremos contar com vocês, vistam a camisa, vocês são importantes, nós vamos embora, vocês vão ficar. Então a gente apresenta o projeto e a gente aproveita para trazer uma palavra para os professores. Por quê? Porque os professores são gente como a gente, tem família, né? Os alunos esquecem disso, a gente lembra eles, tem família, tem problemas familiares, problemas financeiros, né? Ainda mais professor, coitado, né? Problema, dificuldade financeira, tem tudo isso aí, é gente como a gente, então a gente vai trazer uma palavra de esperança e a gente compartilha o evangelho com eles. Você diz assim, nossa, mas e se tiver pessoas de outra religião? Não, só tem pessoas de outra religião mesmo. É um ou outro crente que a gente encontra lá. Mas eles não vão ficar ofendidos? É claro que não, Deus nos deu sabedoria, né, irmãos? Deus nos deu sabedoria para compartilharmos o evangelho,
para nos adaptarmos a cada lugar, para falarmos da graça, do perdão que há em Cristo, sem entrarmos em questões que vão, de alguma forma, ofender. A nossa palavra vai ofender? Claro que vai. O Evangelho sempre ofende, porque sempre mexe com a gente, sempre mexe com os nossos pecados, mas não vai ofender aquelas questões religiosas. Não, isso não vai. Porque nós vamos falar da graça, do perdão, do amor do Senhor que restaura, que transforma, que nos dá uma nova oportunidade. Então a gente compartilha isso com eles e aproveita também para dar um presente para eles, que você pode levantar na igreja. Irmãos, nós vamos para o encontro de professor, lá tem, na escola tem 30 professores, nós precisamos de 30 bíblias, ou precisamos de 30 devocionais, e a gente presenteia também os professores. Algumas fotos aí, a gente tem feito esse projeto já há alguns anos, a gente, só para os irmãos entenderem, tá? Nós temos com esse projeto alcançado cerca de 90% dos adolescentes da nossa cidade. Porque tem uma ou outra escola particular que a gente não vai, uma escola católica tal, a gente não vai. Esse ano nós fomos convidados para ir para uma escola jesuíta, foi o primeiro ano, né? Então nós estamos chegando quase em todas as escolas da cidade, né? E nós rodamos todas as escolas todos os anos. Ficamos sem fazer isso agora por conta da pandemia. Então 90% dos adolescentes da nossa cidade têm ouvido o Evangelho através desse projeto. Então aí é um encontro com os professores, né, ao redor de uma mesa. Nós compartilhando, aí foi um jantar, ó. E nessa escola aqui, a hora que nós chegamos para a professora, para a diretora, e falamos assim, ó, nós queremos fazer um jantar com os professores. Eu falei, mas como é que é isso? Eu falei, nós vamos trazer um jantar. Ela falou, não, vocês já vão fazer tudo isso, ainda vão dar um jantar? Não. É o seguinte, nós vamos rachar esse jantar aí. E aí nós rachamos com a escola, porque a diretora falou, não, nós vamos levantar esse recurso, mas vocês não vão bancar isso sozinho. E nós fizemos jantar junto com os professores. Depois nós temos as palestras. Aqui é onde o projeto acontece, 90% do projeto. Porque a gente tem um encontro com os professores e fala, olha, semana que vem ou daqui 15 dias começa o projeto. O que é o projeto? É a semana com os alunos. Durante uma semana, de segunda a sexta, no primeiro horário de aula, nós vamos trazer uma temática cada dia com os alunos. E nós vamos falar sobre o quê? Nós vamos falar. Lembra lá do começo? As escolas têm necessidades. Quais são as necessidades da escola? Quem vai definir os temas não somos nós. É a escola. Nossa, mas como é que você vai falar do Evangelho? Qual tema você acha que a escola vai pedir para a gente falar? Alguém sugere algum tema? Drogas. Nós vamos compartilhar o Evangelho quando a gente fala sobre drogas? Qual outro tema? Ansiedade? Ansiedade. Nós vamos falar sobre o Evangelho? Até uma observação aqui. Ah, mas então a ansiedade, nós vamos trazer um psicólogo lá da igreja? Nós vamos trazer para falar sobre drogas? Nós vamos trazer alguém? Não. Não. Se tem alguém lá, ótimo. Mas não, a escola já está cansada de levar profissionais de saúde para tratar de temas como sexualidade, por conta de gravidez precoce, por conta de ansiedade. O nosso foco é o Evangelho. O Evangelho. Nós vamos na contramão, nós vamos trazer uma mensagem que os meninos nunca ouviram. Eles já ouviram falar sobre ansiedade, sobre depressão várias vezes, mas eles nunca ouviram falar sobre o amor de Deus, sobre a graça de Jesus. Nunca ouviram falar sobre isso, sobre a paz que vem de Jesus. E nós vamos falar sobre isso. A escola define os temas, de segunda a quinta, e na sexta-feira o tema, nós já avisamos a escola, que é um encerramento, e a gente vai falar sobre o amor. E agora você viu que eu sou mineiro, mas lá perto de São Paulo, né? O amor. A gente vai falar sobre o amor. E a gente fecha, e na sexta-feira, quando a gente fecha, aí não é só apenas um horário, a gente vai a manhã inteira. Ou vai a tarde inteira, porque daí a gente tem premiação, a gente leva louvor, a gente leva teatro, aí se a sua igreja, né, concorda com o teatro, leva dança, aí cada igreja tem uma forma de trabalhar, e a gente leva tudo isso, e a gente compartilha o Evangelho com os meninos ali, fechando, falando, olha, nós ouvimos sobre família, vocês não falaram, mas as escolas pedem falar sobre família, os meninos estão cheios de conflitos familiares. Sobre família, nós ouvimos, né? Você viu como é que você é pecador, cara? Pois é. Ó, depois nós falamos sobre drogas, sobre vícios. Viu como é que seu coração está amarrado a ídolos e tal. Depois nós falamos sobre vocação. Você viu como é que você está perdido na sua vida, sem saber o que está fazendo, deixando os estudos de lado. Nós falamos sobre sexualidade. Você viu o que você tem feito com o seu corpo e tal. E aí a gente chega, olha, mas a gente quer fechar. É claro que a gente já falou isso todos os dias, mas a gente chega, olha, a gente quer fechar falando para você que há um Deus que ama você, independente de todas essas coisas, independente do seu passado. Há um Deus que, por causa de Jesus, por causa do sacrifício dele na cruz, traz perdão para você recomeçar a sua vida.
E a gente fecha, aí a gente leva banda, a gente leva, faz uma festa. Algumas fotos aqui para vocês verem. Em algumas escolas, né? E aí a escola fala assim: ô, gente, e como é que vai ser? Vocês vão dar a palestra primeiro pro sexto ano, depois pro sétimo e tal? Até, na verdade, a princípio o projeto, né, do Escola da Vida instrui a gente a fazer assim. Depois nós vimos o seguinte: olha, a gente vai trazer uma mensagem que esses meninos estão carentes. Eles estão sedentos para ouvir. Aí o professor: mas é difícil o professor segurar 40 na sala. Vocês vão juntar 600? Vamos. E como é que é? Silêncio. Silêncio. É claro, irmãos, que a gente precisa ter sabedoria. Nós vamos buscar dentro da nossa equipe de trabalho alguém que tenha mais facilidade para falar com esse público. É claro que nós vamos fazer isso. Mas eles estão sedentos. Quando ele escuta ouvir falar sobre perdão, ele fala: cara, eu nunca ouvi falar sobre isso. Eu nunca ouvi falar que eu podia recomeçar depois de tudo que eu fiz. Ninguém nunca falou isso para mim. Vamos lá. Aqui, último dia com a banda. Depois, gincana entre alunos e professores. No segundo horário, a gente fecha o primeiro com a palestra. No segundo, nós temos uma gincana. Isso, previamente, a gente divide a escola em quatro equipes. Todos os professores entram nas equipes. O professor A é da equipe amarela, o outro é da B. A gente tem a pulseirinha, igual vocês estão usando, de várias cores. A escola vira, durante a semana, uma competição, que a galera gosta muito disso. E aí, no segundo horário, nós temos a gincana. Todos os dias tem a gincana, de segunda a quinta-feira. Qual que é o objetivo dessa gincana aqui? Aproximar aluno de professor. Você que é professor sabe. Às vezes, pro aluno, o professor é uma pessoa distante. E nessas gincanas a gente tem algumas provas que a gente faz com que o professor conte um pouco da vida dele. E eles se aproximam, eles jogam junto, eles se abraçam. E aproximam o aluno do professor. E aqui os adolescentes participam. Porque quando você vai entrar na escola e quando você vai trazer para a direção da escola: olha, tem um projeto para apresentar. E qual que é a sua equipe de trabalho? Então, nós vamos vir com esse, com outro irmão. E nós temos uma parte da nossa equipe que está aí dentro já, que é aluno da escola, que ela faz parte da nossa equipe. É o seu menino lá da igreja, que tem um bom testemunho, obviamente, que senão é melhor que ele esteja longe do projeto. Mas que tem um bom testemunho. Então, ele está lá, ele vai participar. Nós precisamos dele, tá? Inclusive, na hora que for rolar as gincanas lá, ele vai sair lá do meio da galera e vai vir com a gente. Porque a partir daquele momento, a escola vai ver que aquele menino faz parte de tudo aquilo que eles estão aprendendo. Ele vai ter pouca preocupação em defender a sua fé. Porque ele vai ter o auxílio da igreja durante uma semana professando a sua fé. Falando: eu faço parte dessa turma ali, ó. Eu faço parte dessa mensagem, é isso que eu creio. É isso que eu creio. E ele ajuda nas dinâmicas. Então, um pouquinho de foto aí, das dinâmicas. Aí você vê os mais velhos, né? Professora no meio. Então, você não imagina o que a gente faz os professores passar. Essa é uma professora fazendo uma prova aí. Esse é um professor no meio, dançando. Tudo isso acontece. E vocês não imaginam a alegria dos professores. Quero passar para vocês aqui um vídeo. Muito bem. Vamos lá, vamos avançar rapidinho. Depois a gente tem praticamente é o fim do projeto.
Passou a semana, ó, professores primeiro, semana do projeto, depois o encontro com os pais. Ó, vamos trazer os pais, vamos compartilhar com eles o que os seus filhos viram aqui. Os filhos chegaram em casa contando, ó, mãe, pai, teve um negócio lá na escola, nossa, fantástico, foi demais e tal. Ó, convite para os pais, aquela galera que foi na escola quer conversar com vocês, mostrar as fotos, o vídeo, o que, que aconteceu. Aí eles vão e, obviamente, nós vamos fazer o quê? É isso mesmo que nós vamos fazer, é claro. Nós vamos compartilhar com eles o evangelho. É o que a gente sabe fazer, né, irmãos? Tudo a gente compartilha o evangelho, que é o que a gente sabe fazer. A gente faz umas brincadeiras, mais ou menos, mas o que a gente sabe fazer é isso, né? E a partir dali, no último dia, já obviamente com os meninos da igreja sabendo disso, tal, que a gente faz? A gente, no último dia, anuncia, olha, a partir de semana... O projeto acabou hoje. A partir de semana que vem, todo o intervalo da quarta-feira... Você tem um intervalinho de 10 minutos? Todo intervalo da quarta-feira, em vez de você ir lá para jogar bola, em vez de você ir lá para o pátio brincar, correr, não sei o quê, tem um pequeno grupo que vai estudar essas coisas que a gente falou aqui. E quem é que vai liderar esses pequenos grupos? Os nossos crentes missionários estão lá na escola. Os nossos filhos, os nossos adolescentes. Eles vão liderar os pequenos grupos. Nós vamos capacitá-los, nós vamos instruí-los. Mas nós não vamos lá fazer... São eles que vão fazer. Mas eles vão ter resposta para todas as perguntas? É claro que não. Mas você tem? Você também não tem. Eles estão lá para ensinar o básico. Eles não estão lá para darem aulas. Eles estão lá para compartilhar, para resgatar aquilo que foi falado no evangelho. E vai ter momento que eles vão ouvir e falar assim, cara, eu não sei te responder isso. Não sei. Mas eu vou levar lá para uma galera que sabe, semana que vem eu trago a resposta para você. São os nossos missionários que estão lá. E... passado o projeto, depois que a escola viu que a gente foi lá de fato para servir, que a gente não foi lá para falar mal de religião nenhuma, mas que a gente foi lá para abençoar a vida da escola, a gente chega para a escola e fala, olha, nós temos uma proposta para implantar aqui uma capelania escolar, para que a gente possa estar aqui durante todo o ano. Um da nossa equipe, aqui agora não estou falando de adolescente, um nosso pastor, um líder, algum irmão, um psicólogo, um teólogo, alguém, ou alguém que não é nada disso, mas que fez um curso de capelania, alguém que tem experiência para trabalhar com adolescentes, alguém tem a disposição de estar aqui fazendo um trabalho de capelania escolar. Ou seja, uma vez por semana vai estar aqui podendo atender os alunos. Deixa eu compartilhar a minha experiência de capelania escolar lá na cidade. Na secretaria da escola tem uma agenda... E duas vezes por semana eu estou lá antes das 8 horas da manhã. 8 horas é o horário que eu entro para trabalhar. A escola começa às 7. Claro, você está pensando aí, nossa, para mim não dá. É claro, você vai ver o que é possível, né? Então, eu das 7 às 7h50, eu atendo o menino lá. A agenda fica na secretaria. Qualquer aluno ou professor que quiser, ele chega, marca lá. Tem vaga aí na terça? Tem. Então, marca meu nome. Terça-feira eu vou lá e atendo alguém. Na quinta, atendo alguém. E tenho essa disponibilidade. Então, de acordo com a disponibilidade, a gente oferece para a escola um trabalho de capelania para poder atender os meninos e os adolescentes. Um testemunho agora, estou fechando. E aí depois a gente vai para as perguntas. Um testemunho aqui de duas professoras de uma escola. Tá? Não são crentes. Ah, não. A segunda é crente. Mas a primeira que vai aparecer não é crente. Falar de semanatinho vai falar de transformação. Foi uma semana transformadora em vários aspectos, principalmente no aspecto de socialização. Foi incrível, foi uma semana... Deixa eu voltar aqui. Será... Não está dando para ouvir, né? Está dando para ouvir? Tá. Deixa eu voltar aqui, ver se... Falar de Semana Teen é falar de transformação. Foi uma semana transformadora em vários aspectos, principalmente no aspecto de socialização. Foi incrível, foi uma semana muito gostosa. Eu senti assim, uma aproximação muito gostosa entre os alunos. Foi uma semana que era muito gostoso vir para a escola. Eu chegava aqui no Luiz Pinto e de longe eu já ouvia as crianças na maior alegria. Eu acho que chegar mais perto do aluno, essa questão de tirar essa parede, que impede esse vínculo maior entre professor e aluno, a Semana Teen, ela fez bastante diferença. Transforma também em relação aos valores. Quanta coisa bonita a gente ouviu em relação à autoestima, à vocação, ao perdão, família, sexualidade, drogas. Temas esses que circundam a vida de um jovem. E participar, ouvir isso junto deles foi muito bacana. Mas
E eu agradeço muito toda a equipe que proporcionou para a nossa escola essa semana. Agradeço a escola, né, por ter acolhido a equipe. E também, assim, sou muito grata a Deus mesmo por participar com todos os alunos e professores de uma semana muito produtiva. Eu penso, assim, que os nossos alunos, eles precisam de momentos assim. Eles precisam de ouvir alguém de fora falando para eles assuntos, né, do cotidiano. Eles precisam também de um momento assim, de interação com os professores. E tudo isso eles tiveram aqui na nossa Semana TIM. É isso. Muito obrigada. Mais uma vez eu venho ressaltar a importância desses jovens que conduzem a UPA, que vem só para fazer o diferencial na nossa cidade, vem fazer o diferencial nas nossas escolas, sabendo que é a escola o local de transformação para tudo isso. Sou grata ao pessoal da UPA, a Deus por poder colocar essas pessoas na nossa vida e por poder fazer com que a vida desses jovens fique um pouquinho mais tranquila, pelo menos aqui dentro desse ambiente escolar. É isso. Muito bem. Tema de pergunta, né? Bom, eu imaginei que vocês teriam, né? Então tem um tempo. Lá. Eu não consegui te entender muito bem. A pergunta seria como fazer isso ao invés de uma igreja, mas um grupo de irmãos de igrejas diferentes? De plantação de igreja, né? As nossas realidades às vezes são diferentes. A gente está numa escola, numa cidade pequena, mas, por exemplo, Campina Grande, uma cidade muito grande, né? Ou pelo menos muito maior que a nossa. Você tem a questão do bairro, né? Então, lá na nossa cidade, nós temos o exemplo de uma escola que está afastada, mas o afastado nosso não é tão afastado, né? Mas que está afastado e que nós temos uma congregação lá perto, né? Então, obviamente que a gente tem essa estratégia, né? Nós atendemos com pessoas da congregação lá, servindo, contribuindo, mas nunca com essa ideia em mente, assim, vamos dizer, prioritária, né? Nunca tivemos. Sim. Certo. A gente já entra com o evangelho, mas a gente contextualiza muito para que fique claro, não só para os alunos, mas para os professores que estão ali meio que quase que como vigiando a gente contextualiza um pouco aquilo que é fato e que eles não podem negar. O que tem gerado ansiedade nos adolescentes? Então, antes de trazer a mensagem do evangelho, nós vamos contextualizar dizendo, olha, a ansiedade ela vem por conta de rede social, né? Por conta de várias coisas. Então, nós mostramos o problema do qual eles não podem negar e que eles não têm solução e nós trazemos o evangelho. Né? Sim, no nosso caso, nós nos apresentamos como um ministério, né? Eu sou da Igreja Presbiteriana, não sei se tem alguém aqui também da IPB, o grupo de adolescentes chama UPA, não sei se vocês viram no vídeo a moça falar, sou grato pelo pessoal da UPA, né? Então, a gente vai como UPA, né? E isso para a escola é muito válido. Vários já falaram para nós. Olha, o fato de você não falar a Igreja Presbiteriana, mas falar UPA, para a gente é bem melhor, né? Então, você chegar aqui como Semana TIM, que é o projeto nosso, é excelente, né? Então, a gente evita, obviamente, isso, né? Você vai fazer uma camiseta para participar do projeto, você vai colocar logo da sua igreja, né? Então, são cuidados básicos que nós temos que ter, né? Por isso... um projeto, porque
Por trás existe alguém fazendo, mas nós nos apresentamos como um projeto. É o projeto Semana Team, o projeto Escola da Vida, né? No momento que? Sim. Sim. Não. É, o que acontece é o seguinte. Quem é que vai dar os pequenos grupos? São os próprios adolescentes. Se houver qualquer interesse a mais desses meninos que estão ouvindo ali do Evangelho, obviamente que a igreja que eles vão procurar é a igreja do próprio amigo adolescente que está lá. E que, claro, você é da igreja A. A partir do momento que você, olha, nós vamos trazer o projeto, você vai, conto com você. A hora que você chegar lá, você vai descobrir que tem adolescente crente da igreja B e que vai virar parceiro seu lá, né? E aí, que talvez é mais amigo do adolescente C, que não é de igreja nenhuma, e ele vai para a igreja do amigo B. E isso para nós não é importante. É importante ter um grupo crente ali, né? Quando a gente entra, a gente já conta com os adolescentes da nossa igreja. Mas nós vamos descobrir adolescentes de outras igrejas que vão se engajar, que vão estar com você lá no pequeno grupo, né? Que vão ajudar você no pequeno grupo, né? No horário da aula. Não é no contraturno. É no horário da aula. A gente ocupa o primeiro horário com a palestra e o segundo horário com a dinâmica. Durante anos, nós ocupamos só o primeiro horário com a palestra. E é uma forma de começar o projeto. Facilita. Depois nós chegamos e vimos a questão da professor e aluno. E nós queremos fazer de tudo para ganhar o professor para a gente. E nós levamos essa proposta, que, por exemplo, não tem no Escola da Vida. Vamos colocar na segunda horário da aula a dinâmica. Só que nós vamos ter que perder mais um horário da sua aula. A resposta que nós ouvimos da professora é o seguinte. Meu amigo, se eu perder a semana inteira de aula aqui, mas para ganhar o resto do ano, nós estamos no lucro. Porque é isso que acontece, né? A gente sai da escola e não por nós, mas por aquilo que nós pregamos. Os professores falam assim, cara, a gente chega agora para dar aula, é outro ambiente. Outro ambiente, né? Certo. Não, nunca passamos por isso, não. Nunca passamos, né? Não. Perguntou a respeito de problemas da direção com a escola. A gente nunca passou por isso. O que a gente passa é no trabalho de capelania, atender professores desanimados. Às vezes desanimado com a escola, mas uma questão assim, mais pessoal tal. Não que a gente vai resolver algum tipo, né, de conflito, assim. Você pode começar de novo, desculpa? O projeto? Por nós, sempre escola pública. Esse ano nós vamos fazer a primeira vez uma escola particular jesuíta, inclusive, né? O padre nos convidou para levar o projeto para lá, né? Mas a MPC, né? Como eu disse, que foi o projeto que nos inspirou a chegar aqui nesse projeto, a MPC existe, né, no Brasil todo, e é certo que eles já fizeram esse projeto em escolas particulares. É bem certo. Né? Na nossa realidade, nós temos duas escolas particulares apenas, o resto todas públicas. Né? Então, a gente... E as públicas estão vinculadas à Igreja Católica, então a gente acabou não indo. Mas, com certeza, não há impedimento nenhum, né, para que isso aconteça. Né? Uma semana. Nós temos um encontro antes da semana das palestras com os professores, a semana da palestra e o encontro com os pais depois da palestra. Então, a gente tem dois encontros esporádicos, um encontro apenas, professores e pais. E uma semana... Quais grupos? Ah, não, aí é um pós-projeto. Né? O projeto fecha com o encontro com os pais. Aí, nós vamos compartilhar com os alunos que esse pequeno grupo vai começar a acontecer, né? E aí, obviamente que o pequeno pode começar a morrer no meio do caminho, isso acontece, a gente sabe. Mas se a gente já tem os adolescentes nossos na igreja, e a gente capacitou eles, instruiu, olha, vai começar o pequeno grupo, depois lá, aí o pequeno grupo acontece. Vamos dizer que ele está assim, ele não faz parte do projeto, ele é um fruto do projeto.
Assim como a capelania não faz parte do projeto, é um fruto do projeto. Os professores me viram lá na escola. Agora eu chego e falo assim, olha, eu estou à disposição. Eu posso voltar uma vez por semana aqui para dar aconselhamento. Fala, nós queremos. É diferente de alguém chegar estranho lá e falar assim, ó, eu estou aí para dar aconselhamento para os seus alunos. Eu falo, mas quem que é você? Né? Agora não, nós tivemos o projeto, eles nos conheceram, eles nos ouviram, foram abençoados por Deus através de nós, ó, nós estamos à disposição. Né? Por isso é importante no trabalho de capelania, a pessoa que vai se dispor está participando do projeto. Disponibilizamos. Né? Na verdade, está aqui o meu... Eu não falei no começo, mas você deve ter achado estranho aí, né? Mas o meu apelido é Cheiro. Eu sou cheiroso, tá? Você acredita? Porque cheiro faz esse rapaz é fedido, né? Mas eu sou cheiroso, acredite. E aí o Instagram meu, ó, Cheiro e Camila, é o nome da minha esposa, tá? Ela é prova que eu sou cheiroso. Então, você pode me seguir lá. Esse Bíblia Sem Filtro é dos livros que eu divulguei no começo, né? Ruth Sem Filtro e Mateus Sem Filtro, que tá lá na Felic, faz parte do projeto Bíblia Sem Filtro. Você pode conhecer mais ali. E aí pelo Instagram, olha, eu queria mais informações, tal. Eu tô à disposição, tá bom? Oi? Por e-mail também. Você me encontra no Instagram, a gente conversa pelo e-mail, pelo WhatsApp, eu disponibilizo o que eu puder ajudar, eu estou à disposição. Tá bom? Passando o carnaval, eu estou de volta para Minas, e aí lá eu posso responder. Fechou? Nós sugerimos, olha, a gente pela experiência, a gente vê a necessidade de falarmos sobre drogas, falarmos sobre sexualidade, falarmos sobre família. Então são três temas que a gente sempre sugere e dificilmente não tem, droga, sexualidade e família. Aí a gente vai ter bullying, a gente vai ter vocação, a gente vai ter... Aí vão ter diversos outros temas, né? E independente daquilo que a escola trouxer para nós... Nós estamos tranquilos, a gente sabe que a gente vai conseguir chegar na raiz do problema. Porque se tem um problema, a raiz do problema está lá no coração. Né? E é o evangelho que traz cura, que transforma e que salva. Pessoal, obrigado. Deus abençoe. Pastor.